Fala, amigos do canal Two Life, beleza? Quem tá falando é o Bruno e hoje FIFA 18 para vocês conferirem e clássicos mundiais. E hoje vamos de Real Madrid e Barcelona. Eu vou jogar contra o Healer do canal Zerando o Jogo. Ele vai com o Barcelona e eu com o Real Madrid. Vamos fazer aí um clássico espanhol maravilhoso para vocês curtirem. Espero que de muitos gols, assim como os outros. Espero que vocês gostem. Se não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa seu like, seu comentário. O feedback é muito importante para nós, beleza? O canal Zerando o Jogo vai estar aqui na descrição. Só você chegar lá e conferir lá também, beleza? Todos os comentários de ambos, né? Mas lógico, um canal diferente para vocês acompanharem também. Muito bom conteúdo de FIFA lá, beleza? Eu convido vocês a estarem conosco e acompanhar este jogão que logo mais iremos transmitir aí. Estamos prontos, sem Bruno, mais todo jeito delongas, aqui, hein, vamos cara? chamá-lo Agora aqui. se Ele me prepara, mano. chamou. Prepara que o bagulho vai ser louco pra você aqui, Let's meu irmão. go, let's go, vambora. Vambora? Sem choro Escolhido nem aqui, vela. então. Vou pegar aqui o uniforme clássico aqui do Clássico. Barcelona. Não vou mexer, É não. isso, vamos lá. Branco e esse vermelho e azul aí. É, bonito também, né? Bonito também. Deixa eu ver o que eu posso mexer Dá rapidamente aqui aquela no time, gerenciada mano. aqui também. É, Galera, mas não vou mexer em informação nem nada, não. não costumo jogar com Benzema, tá, pessoal? Então eu vou tirar ele aqui. Pôr um ponta direita na esquerda, mas fazer o quê? É o que tem para hoje. Eu curto o Ronaldo aqui descentralizado. Pra meter gol mesmo, Hiller. Tem que deixar nós ganhar. O Hiller, aquele esquema lá, velho. Depois paga aquela coca lá, mano. Rapaz, eu já falei pra galera aqui da surra que eu levei no primeiro jogo aqui hoje, que dá uma volta por cima, meu amigo. Não vai ser bem assim não, cara. Me Não, pô, desculpa aí, duas coca então, pô. mas vou jogar tudo que eu sei aqui. O problema é se eu perder de novo. Aí moeu, mano. Aí aqui confirmado já, do Já era, jeito. vamos lá. Qual formação que você tá aí? Eu tô na 4-3-3 novamente, velho. Quase a mesma É, formação da outra vez. aqui eu tô numa 4-3-3 com falso 9, cara. Com falso 9? Essa formação é boa, Né? cara. Eu gosto dela. Gosto dela, joguei muito nela. É, não, não é ruim não, não é ruim não. Mas eu não tô nem um pouco adaptado a essa formação devido aos pontas abertos, né? Eu não costumo jogar muito com esses caras abertos pela esquerda ou pela direita. Normalmente eu jogo mais centralizado pelo meio mesmo, mas vamos lá. Mas é boa, véio, essa formação que tem bastante gente aberta na ponta. Abre a zaga inimiga, tá ligado? É, isso é verdade. Os caras são obrigados, né? Aí marcar, exatamente. Ó o Paulinho, ó o Paulinho. Eita, já fez gol, né, Meu, mano? já chegou Já mandando chegou bem lá, viu, chegando já, cara? velho. Aí também, né, mano? Eu achei que ele não ia jogar nada na seleção ou em qualquer outro lugar, né? Depois que foi pra China lá. Mas, mano, o cara foi bem na China e voltou pro Paulinho Barcelona, mano. Não é qualquer time, sempre não, velho. mandou bem, mano. Essa aqui é a real. O cara joga mesmo, né? Joga, joga. Veja aí a Vamos, escalação Marcelo. do Barcelona para hoje. Marcelo já chegou desarmando Veja legal aí. Isso, ali. velho. 4-3-3 com falso 9. Pontas abertas. Um atacante mais recuado. Ei, Pulsar agora no morreu ar. pra mim, meu irmão. Desenho tático Olha o interessante. homem. Mas além Nossa, Ah, não, não! como Como ele assim, escora! cara? Rapaz, e aí, lateral? Como assim, ah? Lateral marcar o Bale. Chefe, sem Pô, mas. chance de cabeça, Tá mano. com medo do B, meu irmão? Dembélé. Respeito, né, velho? Respeito é bom e negócio, velho. É o Atenti. Bale. Quero ouvir as primeiras impressões de Caio Mano. Ribeiro. Vocês estão curtindo Real Madrid, Barcelona. E aí, Caio Alba? Jogo em altíssimo nível, como aliás sempre com Gareth Bale. Tô pedindo pra tomar um gol já, A cedo. trave de novo, velho. Lucas. Rapaz, pra mim essa bola aqui ia morrer dentro do gol, cara. Ah, igualzinho, né? O Olha primeiro que jogo, lembra? defesa. Foi assim também. É, o primeiro gol foi assim, né? É. Ah, foi na trave mesmo. Foi Nossa, na como você trave. enxergou isso, cara? Eu não enxerguei. Pra mim era uma defesa do goleiro. Ô, louco. Eu É, enxerguei apesar que só a o defesa. controle nem tremeu, né? Não tá tremendo, Qual câmera parece. que você joga aí normalmente? Eu tô na. Acho que panorâmica, velho. A panorâmica. Eu jogo na câmera de TV. Luka Modric. Olha o chute do Cristiano Por Ronaldo. enquanto, o Real Madrid muito mais à Absolutamente nenhum vontade em problema campo, pro hein, goleiro. pessoal. Real Madrid é Tá Real Madrid, fácil. né, Pressão velho? forte em cima do Alba. Luis Suárez. Mas quem deu a primeira ataque foi você, né? Assim como no outro jogo Modric. também. Bale. Espero que seja um jogo de muitos gols de novo, né? De preferência pro meu lado, Verdade, lógico. né? Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, Ah, ele vai forcei passando. demais. Você viu o jeito que o Ronaldo corre, cara? Muito Cara bacana, espetacular. Ah, mano. não, ele tem um estilo próprio, né, É dele, só né, cara? dele O correr, Robben cara. também, o Robben tem. Oh, meu Deus, Barcelona. O Robben também tem seu estilo próprio de correr. Muito legal, Como cara. Não, se velho. movimenta. Ó lá. O braço dele. Jordi Alba. Ó.
Muito massa, cara. Quando eu vi ele jogando, correndo a primeira vez, eu falei, caramba, que da hora, mano. O juiz deu Que da vantagem hora. pro Barcelona. Porra, aqui, olha o seu E a tamanho aí, meu defesa irmão. volta pra festa. Apesar que é o Kroos, né, velho? Calma aí, né? Qualquer um Sérgio ali, não. Não, não é qualquer um. O que eu acho legal no Sérgio Ramos é que Por ele pode enquanto, um jogar em jogo meio várias de posições, compadre, né? né, velho? Chegou em Mas. Real Madrid, Vamos lá, já teve definiu duas as traves últimas pra mim, velho. escolhas. Foi decisivo É lá na verdade. frente, como Não lembrava jogador, desse mas detalhe aí, decidiu velho. jogos e campeonatos com a camisa do Real Madrid. Cara, como eu tô sofrendo no Cruzado sistema de de perna. marcação, né? E aí, Hiller, o que você tá achando do jogo, cara? Segundo jogo Ah, meu. mano. Gostando bastante, viu, cara? O estilo que eu gosto. Aí, Cadenciado, um Suárez jogo mais tomou feio, pensado do todo que mundo fala, corrido. mas o que ele fez pelo futebol já na É um jogo Inglaterra, na mais Espanha, perto do Real, na né? Liga, né, cara? Não do Real, Exato, do Real disputa Madrid, do fácil, Real, do Real mas mesmo, né? Enfim, você indiscutivelmente entendeu, né? deu. Saiu Ah, gol! tá trave, velho! Ô, eu vou alcançar você nas traves, Nas hein? traves. Você é louco, doido. Chutaço, cara. Bom chute de fora. Eu acho que tá mais perto do Ataque Real dele. mesmo, assim, de como é um Exato. jogo de futebol, né? Sem aquela correria, sem aquele Cristiano negócio de, Ronaldo. ah, eu Vai vou chegando fazer um milhão bonito, de gol bate no com a meu adversário, não tem isso muito, Boiou, não. meu irmão. Ah, Bale! Sabe quando? Olha lá! Ué? Ah, o Cristiano Mas Ronaldo não entrou na quis frente dar da bola, área. velho! Valeu, Deus, valeu! Ô, Nossa, Cris! mano, o que aconteceu ali? Não Ah, tem eu como ver chutei a replay, né, no bola. online. Tem sim, mas eu chutei a. Acho que. Ah, não, online não. Eu Não, chutei a online não tem. bola, ela resvalou no Cristiano Ronaldo e entrou. Aí deu um Caraca, impedimento, que ele tava muito ô, na seu frente. juiz. E aí, seu juiz? Caramba, Luiz viu, Soares. mano? Ah, que impedimento nada a ver, velho. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Você vê a movimentação dos caras como. É Rodrigo. como eu disse no primeiro vídeo, né? Parece que eles estão bem menos super-heróis. Super-heróis estão mais normalzão, né? Eles estão São dominando a seres bola. humanos, né, mano? Porque você Mais vê, um até. goleiro. A gente Fica 4 pensou, 4. Bruno, no primeiro jogo a gente até comenta. Rodrigo. Pode ser porque é um bar. Porque seja um Boca Paulinho. Juniors e River. Mas não, cara. É, E você vê exatamente. também que os caras, eles não têm aquele poder de estar correndo numa direção e trocar de direção, ou colocar, ir para a direção oposta e de maneira instantânea. Não, não, são seres humanos. Eles estão indo para uma direção, mas quando eles querem trocar essa trajetória, né, velho, eles têm que fazer uma movimentação com o corpo. Não tem essa, não. Achei bacana isso aí, cara. É, não é algo Nossa, vai ser um automático, né? massacre do Real, hein, cara. Ah, em chance de bola, né? Em chance de gol, pelo menos. Mas pode ver, não acertei tantos, assim, que trave contra fora, né? Então não Contra foi pra gol. fora. Então não foi no Vamos gol. lá, ô Barcelona. Vamos entrar no jogo aí, Bola Barcelona. rolando pro Legal essa segundo tempo de atualizaçãozinha, né? empate Agora os e caras até não aqui cobram o mais resultado pra Real Madrid e frente. Até no Barcelona jogo tem eles deram um vantagem jeito de então colocar chegou a isso já situação também. de gol se É, assistir ficaram. Eu fiquei sabendo que é a nova assistir regra, né? É. Ah, querendo ou não, já ajuda, né? Toni Negócio Kroos mais. boa tabelinha Casemiro é o Real Madrid no ataque Que e se bolão. essa bola passa um perigo Ah, enorme. Kroos. Olha, cara. É muito. Caio Ribeiro, Parece você vê que o que. Rakitic não você está tem achando do aquela Cristiano Ronaldo até velocidade aqui? mais. Uma Tá. atuação um tanto decepcionante até aqui. Está faltando se apresentar mais para o jogo. Rakitic! Olha aquele chute perigoso de fora da área, hein? Vai que, né? Entra, entra. Essa bola que bateu na trave ali, se não é trave, fi. Ixi. Se vai um pouquinho mais para dentro, é caixa. Tá osso, velho. Tá Casemiro! osso. Sai gol nesse jogo aqui, hein, mano. Pra você ver, né? Num jogo com menos qualidade, os times ali. Ih, ai, ai. Ah, como assim, velho? Rapaz. Defesa do goleiro. Seria o placar do Ah, jogo. Jesus. Não era pra virar de cabeça, mano. Eu apertei o botão pra ele virar um voleio ali, cara. Ele lá chutasse de qualquer jeito, mas não de cabeça, cara. Rakitic. Apesar que o goleiro até Outro teve passe trabalho, certo né? para uma Pra média defender boa o do jogo. bagulho. Não foi assim um negócio simples pro goleiro, Iniesta. não. Paulinho. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ai, mano. Nossa, cara, você mandou muito Gareth bem na Bale. marcação aí, fechou certinho, velho. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Ô, Paulinho, você tava do 107. lado, cara, aí, hein, Paulinho? Era um Cristiano pouco mais de Ronaldo fé aí, chutou meu para irmão. fora. Um time pelo menos está Olha lá, insatisfeito já com o dá pra fazer empate, as mas está substituições, difícil cara. conseguir Ah, aqui gol. também apareceu. Coloquei na tela para vocês Turan no a lugar do defesa do Dembélé, Real nada a ver. O Madrid. Dembélé Ah, tá não de vou. junta direita, mas vai. Defesa quase impossível Só de dá pra defender. fazer de um em um, cara. Barcelona vai mexer o time. Não, Essa tem um que é minha esquema. dúvida. Você escolhe o momento que você quer fazer isso, eu acho, mano. Só não sei como é que funciona exatamente.
Modric. Nossa, lindo lance. Ah, Cris! Chuta no gol, meu filho! Rapaz, já tá maduro o seu gol, cara. Olha eu entregando, ó. Eu entreguei essa bola aí pra você fazer o gol. Caraca, mano! Ah, goleiro! Mano, os goleiros... Eu não sei se só aqui, só comigo, mas... Não, na verdade, você que tá tendo azar com os goleiros. Tá, né? Demais, cara. Eu tô chegando pouco na sua área, mas eu não tô tendo a chance de errar tantos gols assim, não. Você tá chutando muito gol, muito chute em cima do goleiro. Nossa, ganhou de costa. Quando o goleiro passa toda essa confiança, a defesa ganha... Meu Deus, e aí, o que que houve? Tá complicado. Ai... Vamos lá, né? Mais uma substituição aí, saindo bem. Eu fiz três mudanças já. É, eu fiz duas. Agora fiz duas nessa animação. Ah, que legal. Ó, Sérgio Busquets no lugar do Iniesta. E também fiz uma antes. Ah, apareceu duas na mesma animação. Exato. Será que esse jogo vai ser daqueles injustos, cara? Onde só um joga e o outro... Espero que não. Soares do céu, cara. E aí, esse botão de proteção não tá funcionando aqui, né? Deram uma nerfada nesse botão de proteção. Ah, mano, tinha que ser feito isso mesmo, velho. Porque, pô, não dá não, mano. Tava muito cheater esse botão, cara. Tinha gente que catava esse botão aí e não tomava mais a bola do cara. Tava muito eficiente demais, né? Oh! Uma hora ia entrar, velho. Isso é louco, cara. Muito pegada, chute. Pegada, cara. Isco, acabou de entrar, ó. E esse cara tá jogando muita bola na vida real, esse aí? Tá jogando bem, velho. Tá acompanhando o Real? Tá jogando bem, não. Ele tá jogando bem, tá jogando bem. Real inteiro, né, tá jogando bem, mano. Olha só, mano. Sem chance, pô. Ah, agora já era, né, mano. Agora já era. Tava merecendo esse gol, né? Mandou no primeiro tempo o Real Madrid. O Barça não se achou. Tá complicado, hein, cara. Cara, você andou treinando, hein, velho. Cara... 10 horas, hein? Pode falar. Mano, falar pra você a verdade, cara. É o segundo jogo que eu jogo, mano. Mas sempre assim no começo, cara. Eu jogo mó bem, acho que vou jogar mó bem. Falo, não, agora eu vou fazer temporadas. Entro no temporadas lá, só tomo fumo. E você sendo campeão da primeira divisão. É aí que tá, mano. Não, mas sabe sempre o que é, assim, velho? Mano. É que no temporadas você não... É se concentrar, né? Ai. Nossa senhora. Rapaz do céu, cara. Sabe o que é bom? Você fazer temporadas, fazer séries no temporadas, velho. Porque você é obrigado praticamente a ter frieza, a manter a calma. Nossa, passou reto o lotadão. Ah, como assim? Vamos lá, Barcelona, cresce aí, cara. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Paulinho, olha a chance. Nossa, cansou nas traves já, velho. É, pronto, já, trave, fez o, menos, já fez o que você falou, já. Pô, comecei a jogar só quando eu tomo o gol, mano. Bem vida real, né? Bem... É, então, isso acontece, né, mano? Infelizmente, acontece. Não dava pra entrar, goleiro. Caramba, velho, dava pra segurar essa bola, hein, goleirão? Mano, eu tenho uma raiva quando o goleiro faz isso, cara. O bagulho tá na mão dele, dá pra segurar, mano. Mas o cara vai lá e dá um soco na bola. O time vai pra cima. Ah, o que, que eu fiz, velho? Eu viajei aqui, cara. Aí é fácil, agora é só controlar o jogo. Mas que nada, né, mano? Do outro lado tá o Real Madrid. Pra controlar jogo na cadeia, né? Real Madrid quer golear, velho. É. clássico é clássico, né, velho? Quantos caras não... Foi bacana, mas viu, Bruno? Tem um negócio que eu gostei aqui, é que a mesma sensação de jogar Boca e River Plate foi a de jogar Barcelona e Real Madrid. Calma. Claro que tem a qualidade técnica, é um pouquinho um jogo mais rápido, mas não é nada colossal, né, mano? Não é nada que dê uma diferença, né? É uma versão muito melhor, mas você vê que o goleiro do outro lado também é muito bom. Então acaba tendo muitas e muitas defesas. Seu goleiro fez muitas defesas mesmo. Pegou muito. Tá louco. Ter Stegen, né? Ô, louco. Ele acha que é o segundo fechou melhor goleiro. Fechou o gol. Do... Ah, não, é Ter Stegen, não. É o Ter Stegen, né? É o Ter Stegen do... É, é o próprio. Ó, teve esse gol aí que o Cristiano Ronaldo fez o favor de passar na frente. Nossa, era pra ter sido um 2-0, nem lembrava desse... Caramba. A cara dele de merda, Léo. Muito bom. Computaço. Bom, pessoal aí do canal aqui Zerando o Jogo, não esquece de conferir o canal To Life lá. Esse jogo também vai ser reproduzido lá, mas lá vai ter muitas lives, vários jogos.
Bruno, obrigado aí, mano. A presença aí. Ô, tá 2x0 pra você já, hein? Pra você começar a afrouxar aí na marcação pra mim aí. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. O que você pagar uma coca aí, a gente dá um conversa. Porra, velho. Primo cobrar coca. Tomar banho, velho. Ai, galera. Beleza, muito obrigado aí, Hiller, também pela presença aí. Galera do canal Two Life aqui, muito obrigado também. Galera do canal Zerando o Jogo aí, agradeço também a presença de vocês. O jogo vai estar nos dois canais, ambos estão gravando, então... Se não é inscrito em nenhum, velho, quer se inscrever, fica à vontade aí. Será sempre bem-vindo, beleza? Eu me despeço por aqui, um forte abraço a todos. Hiller, valeu mesmo, mano. Tamo junto, hein? Valeu, velho, é nóis, hein? Tamo junto, até a próxima, hein? Até a próxima. Muitos. Falou. Falou.